É, ele tem problema, ele vai ter que abastecer e vai voltar pra pista. Isso aí não tem muito o que fazer, né? E aí a vida do 444 também muito dura. Nesta primeira prova do fim de semana, carro dentro dos boxes, ninguém atado ao cinto de segurança. Talvez já tenha sido fim de jornada pra eles, pensando na prova de amanhã. Problema interno não tem. Tá ligado a bomba. Não resolveu, cai em curva a pressão. Luiz Henrique Bonatti, 40 anos. Esse é o meu primeiro ano de automobilismo, né? De verdade. E aí, agora esse ano, a convite do Vicente Origi, conhecido de longa data lá de Floripa. Um dia, jantando com as esposas, ele me convidou. Pô, Luiz, não quer participar comigo, correr lá na Endurance? Falei, cara, tem certeza? Nunca corri nenhum carro. Então, acho que correr logo com os carros mais rápidos do Brasil é um desafio grande, né? E a gente fez um teste no Velopark, consegui andar com o carro relativamente bem, assim, e falei, cara, vambora então, né? Então, eu tô aqui agora para minha quarta etapa, vai ser a cada etapa evoluindo um pouquinho, mas o bacana é de poder ter o Vicente e o Vitor como companheiros, tem me ajudado muito. Eu sou Vicente Origi. Atualmente sou piloto da equipe Motorcar Racing, Campeonato Brasileiro de Endurance, prova de longa duração. Estou há 6 anos já na Endurance, onde fui vice-campeão em 2021 e campeão, atual campeão, né? 2022, conquistei o campeonato na categoria P1 e também na geral do campeonato em todas as categorias. Bom, dentro da equipe, assim, né, eu faço muita parte de acerto do carro, isso aí sempre é comigo, né? Então, todo acerto do carro, eu que desenvolvo o carro. Obviamente, juntamente com os mecânicos, com o meu engenheiro, que é o Rafael Cardoso, que é o proprietário aqui da Motorcar, e os outros pilotos também, mas eu sou o carro-chefe aqui, sempre boto o carro na pista, primeiro que ando no carro, faz o setup do carro, sempre sou eu, todo final de semana. Bom, eu sou o Vitor Gens, piloto profissional, há quase 10 anos trabalho agora exclusivamente com automobilismo, participei já das principais categorias do Brasil, como a Stock Car, onde eu fiquei 6 anos na categoria, consegui uma vitória. Bom, eu cheguei aqui no trio muito para ajudar o Luiz Bonatti, que é um piloto que fez uma transição do kart para um dos carros mais rápidos que existem no Brasil, um dos carros de corrida mais rápidos que existem. Então, é muito difícil essa adaptação. Eu nunca tinha visto nenhum piloto que fez isso. E o Bonatti foi um cara que foi evoluindo muito com essa nossa troca de ideias. E daí chegou o momento que eles disseram, cara, vamos no ano inteiro, que a gente tem muito a evoluir juntos. Então, eu cheguei para isso e também, óbvio, meu negócio é acelerar tudo que dá. Eu consigo trazer também esse meio termo ali na hora que precisa acelerar para decidir, mas também na hora que a gente precisa levar o carro até o final, até a bandeira quadriculada, porque só assim que a gente consegue ganhar uma corrida de resistência. Nessa quarta de 8 etapas da temporada, agora sim começa a prova, bandeira verde. Padrão acelerando para manter a liderança. O Sarin Carlesso da JR Vermelho ali ao seu lado, mas vai sendo superado pelo Vicente Origi de Sigma, com o bico amarelo, botando por dentro, assumindo a segunda colocação. O
problemas com outro Sigma. O Sigma que chegou a ser vice-líder de prova com o Vicente Origi parado na entrada do pit. Pressão, e aí a gente entrou, abastecemos e vamos ver se resolveu alguma coisa. E aí a vida do 444 também muito dura. Nesta primeira prova do fim de semana, carro dentro dos boxes, ninguém atado ao cinto de segurança. Talvez já tenha sido fim de jornada para eles, pensando na prova de amanhã, Lipe. Se você tem que ficar entrando a cada 20 minutos no box, você faz aquela conta e você vai perceber que você vai chegar em último, é melhor não continuar, abandona, já troca a bomba, tenta resolver. Bom, a gente teve que abandonar a corrida. O problema no tanque fez com que a gente, a cada 20, 30 litros que a gente gastasse, a gente acabasse ficando sem combustível. Como é um problema lá dentro do tanque, não tem como continuar. E a equipe preferiu poupar o carro para amanhã e abandonar a prova. É uma pena. A gente estava bem rápido, mas carreiras são carreiras. Né? Então, vamos lá, na próxima. Amanhã é outro dia. Amanhã, vem o dia da manhã. Amanhã vai dar vitória, certeza. É saudações, senhoras e senhores. Estamos ao vivo a partir de agora, aqui direto do Autódromo Ayrton Senna, em Goiânia, porque hoje sim, e a essa hora sim, é dia de corrida. Cara, tá certo. Logo mais eu vou entrar um pouquinho também pra ver como é que tá hoje. Hoje vamos pra vitória. Hoje vai ser... vitória. Mas eu não tava muito confortável não, assim, sabe? Tava... Algumas vezes que eu tentei virar um pouco mais dentro, tá? Quis dar uma saidinha. Na entrada. Na entrada, depois... Na 5 lá, eu dei o pé um pouco antes, eu entrei mais lento, aí ele deu uma saidinha. Vamos olhar na telemetria, na onboard, e daí com a coisa a gente protege um pouquinho.
esporte, pura ação, emoção e muito calor. Só para dar conta, mudança na vice-liderança, Vicente Origi no fim da reta, botou por dentro, deixou o Japa Speed para trás, assumiu a vice-liderança de prova. O melhor Sigma da corrida agora é o de Vicente Origi. Luiz Henrique Bonatti, seu praticamente estreante no automobilismo, companheiro de equipe. A gente acabou perdendo segundo. Agora, como está nas paradas, ainda temos que ver agora como é que vai ficar a realidade, mas devemos voltar para a pista em segundo também. Aí a repetição, olha o Vitor, gente, nossa senhora, mas é o Vitor mergulhou pra cima, o Emílio também não aliviou tanto assim, são da mesma equipe, pero no mucho. Falando pra volta, pra corrida, né? Dormiu ali, deu uma mergulhada, viu? Safety car na pista, atenção, safety car na pista, não teve como sair de lá aquele carro do Luiz César. Safety car era tudo que o Padrão e sua trupe não queriam, ô Lipe. Olha, ele não queria, o Gaetano de Mauro também não queria, o Pietro Rimbano também não. Porque tem ali atrás um cara chamado Vitor Gens, tá, e ele pode atropelar todo mundo na relargada. É, o cara que tava virando 1.18 enquanto todo mundo tava de 1.19 pra cima. Ai, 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 olha, o Vitor Gens pode vir trucidando a concorrência nessa relargada. Estamos de volta na corrida, agora sim. E uma relargada depois ali. E o Vitor Gen já tá no visual ali, ó. Ele tá chegando. Tá chegando. Se o Gaetano não resolver logo isso daí, eles vão ser os dois atropelados pelo Vitor Gen. Enquanto o Vitor monta na traseira do Gaetano, 7 décimos a diferença. 1.18.6 Gaetano na última volta. 1.17.7 pro Vitor Gens. Salve-se quem puder. Olha a insânia neste final de prova do Império Endurance Brasil em Goiânia. Olha o Sigma G5 colando na Ligier. A Ligier que era o carro favorito, mas o Sigma G5 aguentou demais. Não teve quebra, não teve nada. E tá colando atrás da Ligier. Agora abre asa e... vamos ver no fim da reta o que vai ser. Na reta, fala mais alto. O Gaetano dá pra perceber nitidamente que ele tá de olho no retrovisor. Olha como balança, como mete a cabeça o Gaetano dentro do carro. Sempre inclinando um pouquinho pra direita, dando aquela comida no retrovisor. O Vitor vai tentar um passadão por fora. Gaetano alargou a curva. Vitor tenta o drible por dentro. Gaetano estaciona o ônibus na frente do Sigma. Se mantém na liderança, Gaetano de Mauro na Ligier. E nós estamos falando de dois pilotos de ponta do Brasil aí. De primeiro quilate do automobilismo brasileiro na atualidade. Vitor Gens com o nacionalíssimo Sigma. Gaetano de Mauro com a francesa Ligier. Um Brasil e França na pista. Nesta reta final de prova em Goiânia. Emocionante o final e o stint final promete mais ainda. Porque Vitor Gens vem com a vantagem de 4 pneus novos. Enquanto Gaetano de Mauro vai ter que dobrar os pneus. Aí o Vitor. Vitor Gens vai para os boxes. Não estava conseguindo passar o Gaetano. Boa chamada da equipe Motorcar.
pneuzinho usado, porque dei muito no começo. No final daí não deu para assumir a liderança, mas estamos na briga. Agora o Vicente aí com pneu zero, acho que vai. O Arthur na última volta virou um 17.810. O Vicente virou um 17.067. Ai, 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 lá vem Vicente Origi, que é um piloto muito rápido. O Vitor Gens é o piloto com a maior graduação desse carro, mas o Vicente Origi é um campeão brasileiro em N categorias, em N modalidades. Arrancada, terra, circuito, já andou e já ganhou de tudo. É o atual campeão do Império Endurance Brasil, fazendo ainda de AJR dupla com o Gustavo Quirila no ano passado. Então presta atenção que esse homem é Vicente Origi, ele desce o sarrafo no Sigma. Com quatro pneus novos, o Vicente é favorito na pista? É favorito, é favorito. Nós estamos ali, ó. É favorito e assume a ponta nesse momento o Vicente Origi. No ato, enquanto o Vitor estava dizendo que o carro dele era favorito, o Vicente mergulhou e foi-se embora. Passadão de Vicente Origi para assumir a liderança em Goiânia. Que manobra! Ele usou a McLaren ali como um escudo e acabou se aproveitando do retardatário para fazer essa ultrapassagem e ganhar a primeira posição. O carro 444 é líder em Goiânia. É tenso, 5 minutos finais aí, coração não aguenta. 135, coração. Última volta de prova. Placa de última volta para Vicente Origi. Looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the